A equipe do BOP acabou com a festa lá no Conjunto de Cidadão. Pois é, três jovens aí tentaram para cima da guarnição, ainda foram encontrar as duas facas e esses dois litros aí, ó, de Blackstone. É, estavam tocando o terror, partiram para cima da guarnição, só que deu caveira. Major Santana, que situação foi essa lá no Conjunto Cidadão envolvendo esses jovens? Nós já tínhamos a informação desde cedo, né, de que estava sendo realizada uma festa de Halloween e que ao final dessa festa haveria um confronto de galeras. Infelizmente não tivemos a condição de manter um policiamento no local em função da demanda de ocorrência, mas ao final do evento nós é, comparecemos no local para... Fazer uma espécie de, de, de segurança para que o evento fosse concluído sem nenhum problema. Infelizmente, ao avistar a viatura, esses jovens empreenderam fuga, né, adentraram numa residência, teve uma, uma resistência por parte de alguns familiares em que se fizesse cumprir a lei né, e fizesse a apreensão desses agressores, eles tentaram empreender fuga, é, empreenderam fuga e tentaram empreender resistência contra a guarnição, foram imobilizados, presos e apresentados no distrito. Mas, João, agora um fato a destacar é que um menor de idade partiu para cima de um tenente. É, ele, ele já, embora seja menor de idade, tem uma postura física bastante avantajada, né? Acho que, imaginando por essa compreensão física, ele se sentiu a segurança suficiente para partir para ser um tenente. Mas, felizmente, para nós, infelizmente, para ele, ele se encontrar agora sendo apresentado aqui pelo Comitê de ato Inflacional. Então, toque obrigado pelas informações. Vem cá, Espaco. Olha só aqui, ó. Lá no conjunto Cidadão, Deus sabe o quê, ó? Caveira, de volta para a TV Cidade.